Oi, minha gente, domingo por aqui, foi nossa primeira noite dormindo no nosso colchão novo. E, gente do céu, que é esse colchão? Não, sério, assim, ó. Que noite maravilhosa. Meu Deus, gente, eu dormi, que a boca ficou mole. A coisa, né? Nem queria levantar, é que eu tenho uns compromissos hoje. Quero ajeitar as coisas dentro do box baú, porque tá tudo lá em cima do sofá. Eu ia ajeitar ontem, mas eu falei, não, deixa pra amanhã que vai... E a gente saiu, tinha outros compromissos, e eu quero fazer com calma. Então, levantei com muita dificuldade. Nada como uma noite de sono bem dormida. E se você tá por fora, a gente trocou nosso colchão e o nosso box baú. Lá na BF Colchões, que, gente, assim, ó, tem uma variedade de colchões e a gente escolheu um. Eu comentei os detalhes num dos vídeos anteriores, vocês podem olhar, eu vou colocar aqui no card. E também no box de informação, você pode só clicar lá no link pra você assistir os detalhes. A gente fez um unboxing dele, vem enroladinho. E, gente, ele ficou tão grandão aqui na cama, assim, pomposo, que nem dá pra acreditar que vem enrolado daquele jeito. É muito legal. E esse que a gente escolheu em específico, ele tem um toque mais firme, ele tem um tecido que dá uma sensação fresquinha. É um colchão que esse é um dos diferenciais dele. Ele tem esse tecido essencial, eu até expliquei isso no vídeo que eu tô falando pra vocês, que foi quando a gente recebeu ele, dei todos os detalhes. E aí, essa noite foi a noite do test drive. E assim, tá aprovadíssimo. Meu Deus, que noite de sono. A hora que a gente deitou ontem à noite, colocamos lençol, porque ainda tava sem, né? Aí o Billy, amor, você tá sentindo o colchão nos abraçar? É tipo essa sensação de um colchão gostoso. Gente do céu, uma noite de sono bem dormida. Olha, e fresquinho ainda, porque esse colchão, ele é realmente mais fresquinho. Muito bom. Muito bom, que delícia. Então agora eu tô aqui tomando um cafezinho com leite pra dar uma acordada e ajeitar as coisas no baú, que agora, gente, eu tenho um baú que tem um revestimento corvinho, que é tipo um corinho assim, e não gruda pelo, facinho de limpar, muito bem do acabado. Tá tudo no vídeo anterior, vai lá ver os detalhes se você perdeu. Mas se você assistiu, tamo aqui junto comigo já acompanhando cada capítulo dessa novidade. Bora terminar esse cafezinho aqui e ajeitar as coisas aqui no baú. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so, oh, you're looking so, oh. Now I'm moving closer to you. And it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love. Baby, let me love you. Ai, tudo organizadinho por aqui, gente. Que delícia. Organizar tudo no baú novo.
E eu mantive o estilo de organização do jeito que eu já deixava, só mudei a disposição de algumas poucas coisas, que já funcionava bem o jeito que eu deixava. Mas, ó, só pra vocês entenderem, lá atrás eu coloquei as capas de almofada. As capas não, os enchimentos, né, de almofada. Tem umas almofadinhas nó que eu encaixei ali também. E também tem travesseiro que eu uso de enchimento para fazer cama posta. Ali tem um tapete que tá embaladinho, porque veio da lavanderia, ó, ele tá embaladinho ali. Aqui tem a capa de colchão e meu pillow top. Eu não coloquei porque a gente queria sentir o colchão por si só na primeira noite. Porque o pillow top, ele é gostoso, né, gente? E o meu é bem do basiquinho. Nem é esses pillow assim, uau, super incrementado. Então eu não coloquei nem a capa, nem o pillow. Tanto o pillow pra gente ter a sensação do colchão mesmo. E a capa pra gente sentir o fresquinho, né? Que tem esse diferente. Gente, só de encostar aqui, ó. É geladinho. É muito legal. É muito louco, cara. Essa parte aqui de cima, ó. Que tem a divisória. Essa parte branca aqui é gelada. É maravilhoso. Então por isso que eu não coloquei. Deixei aqui no cantinho. Aqui tem meus cobre-leitos e as capas, né, dos conjuntos. Tem o branco também, que é o que eu sempre uso, que tá pra fora porque eu vou lavar. Então, por isso que ele não tá aqui junto com esses. Aí aqui deixei nossas cobertas, as capas de almofadas, ali mantinhas, e aqui no canto lençol e toalhas. E assim ficou, gente. Acho que essa organização fica bem bacana. Consegui aproveitar todo o espaço, por isso que eu até comentei, acho que foi no outro vídeo, que eu gosto de baú sem a divisória. Porque senão, o espaço que fica aqui, ó, da divisória, fica um espaço perdido, sabe? Da madeira que vai aqui no meio. Eu gosto assim, particularmente, né? Prefiro desse jeito. Aí, tapete, eu só coloco aqui os grandões, que são os de lá da sala. Os tapetinhos de banheiro, essas outras coisas, eu deixo separado mesmo lá na lavanderia. Aqui eu só guardo esse e tem outros dois que vão ali em cima, que estão lá no outro quarto que eu vou trazer pra cá e guardar. E é isso, gente. Amei essa organização. Amei esse baú maravilhoso. Pra descer, ele é só apertar aqui o colchão. E boa, organizadinho. Ai, esse lençol é maravilhoso. Vocês lembram que eu comentei, né? Que tinha rasgado meus dois lençóis. Aí eu comprei mais desse aqui que eu gosto, que é 100% algodão. Gente, maravilhoso. Ele é fresquinho, já junta com o meu colchão novo, que é todo fresco. Ó, eu mostrei pra vocês no outro vídeo, mas é essa aqui, ó, a tecnologia. Esse tecido geladinho é uma exclusividade BF, chama Sense Ice. E aí dá essa sensação gelada, gostosa, fresquinha. Ai, que delícia. Agora eu vou esticar bem o lençol. Não vou colocar a roupa de cama, porque agora eu vou colocar meu jogo branquinho e eu vou lavar ele. Vou fazer uma torta de legumes pra gente. Eu tava com um restante dessa cenoura raladinha ali na geladeira, um potinho de azeitona que eu abri e um pouco de seleta também, ó, dessa congelada. E aí eu tô colocando aqui, vou picar, que tem 100 gramas de mussarela pra juntar no recheio. Vou fazer uma torta de liquidificador fácil e bem saborosa. Bora lá comigo. Aqui já coloquei os legumes, vou picar a mussarela, picar aqui as fatias, né, porque ela tá fatiada essa mussarela. Eu tava aqui cortando a cenoura, ó, que ela tava ralada bem comprida, assim, o fio, sabe? Aí eu cortei ela em pedaços menores pra ficar mais fácil na hora de cortar o pedaço da torta. E aí vou cortar, tipo, em cubinhos aqui as fatias. Aí agora eu vou dar uma temperadinha nesses legumes e nesse queijo com só um pouquinho de chimichurri, lemon pepper, bastante orégano. Agora vamos aqui misturar bem. A azeitona é salgadinha, vai sal na massa, tem o sal do queijo, mas mesmo assim eu coloquei uma pitadinha de sal, porque os legumes, né, a seleta, não tem. Então, pra dar uma equilibrada. Mexer bem assim. Aí vamos reservar esse recheio e bater a massa. Eu separei os ingredientes dela aqui, vamos bater no liquidificador. São só essas coisas que eu vou deixar explicadinho na legenda para vocês. Vou colocar o leite, o óleo, os ovos, meio pacote de parmesão ralado, é opcional, tá? Se você não quiser, não precisa colocar. Eu vou colocar meio pacote e guardar a outra metade para colocar por cima da massa. Vou deixar reservadinho ali. Aí, amido de milho, a farinha de trigo, sal, e aí já pode colocar o fermento junto também.
E vamos bater bem essa massa. Aí, ó, assadeira e a minha antiaderente, então não vou untar, nem passar óleo, nada. Se for no forno, você não esquece de fazer isso pra não grudar. Essa massa fica mais grossinha, tá? Então coloca aí, ó, metade no fundo. Dá uma ajeitada assim. Vamos colocar o recheio. Espalhando ele aqui por cima da massa. E aí vamos cobrir com o restante da massa. Vou finalizar com o queijo ralado que eu reservei. E também mais um pouquinho de orégano, que eu acho que fica bem bonito para dar um acabamento na torta, sabe? Agora é forno por uns 40, 50 minutos mais ou menos. Como essa massa ela é um pouquinho mais densa, ela demora um pouquinho mais pra assar, mas fica perfeita. Gente, o cheiro que tá aqui nessa casa não tem base, não. Olha essa torta. Os pedacinhos de queijo, alguns saíram pra cima, ó. Sério, tá tão cheirosa. E ó, o queijinho de cima deu uma gratinada. Que delícia. Que eu cortar, vou mostrar pra vocês por dentro. Tô aqui cortando os pedaços da torta, já comi uma lasquinha, gente, tá uma delícia. Olha essa torta. Olha isso. Que suculenta que ficou. Essa massa fica bem massinha de torta de vó, sabe? Muito boa, ó. Olha aqui. Que delícia que tá, viu? Muito saborosa. Só façam. Muito boa. Oh, gente, que jantinha boa. Meu Deus, essa tortinha com ketchup. Menina, que delícia. E ó, vamos pra mais uma noite de descanso, de repouso no nosso colchão novo. E o link dele e do box estão aqui na descrição do vídeo. O site da BF também, que é de onde são, né, os nossos novos integrantes da Noite de Sono Perfeita. E meu cupom de desconto tá aí marcado pra vocês, né? Lá da BF Colchão, e vocês podem usar o meu cupom pra ter desconto e garantir aquela noite de sono. Tem colchão, eu acho que eu comentei com vocês no outro vídeo, mas relembro. Pra todos os gostos, gente. Os valores são muito bons. Deem uma conferida com o meu cupom, fica melhor ainda. É, como eu falei, né, tem colchão pra todos os gostos. Macio, firme. Esse nosso que tem esse diferencial de ser fresquinho em lugares quentes, cai super bem. Enfim, estamos apaixonados e ansiosos por mais essa noite de descanso. Então, muito obrigada pela companhia nesse vlog. Se você gostou e puder, deixa o like pra mim e a gente vai se vendo nos próximos vídeos, tá bom? Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchau! Look out, here she comes.